E aí galera, tô aqui no Bom Retiro, no ginásio de sumô, e hoje a gente vai fazer um treino de sumô. Empurra com o braço só, tenta me segurar para não ser empurrado, ó. Tenta empurrar, segura, faz força para não ser empurrado, ó. Isso aqui é para você empurrar com o braço, não faz força nenhuma. Você empurra com o corpo, ó. É diferente, entendeu? Eu não fiz nada de força. Mas você viu a diferença, né? O braço você fica fazendo assim, o corpo você parece que vem um trator em cima, né? Por isso que tem que treinar a base. Escorro. Basicamente é. Baixe o quadril numa posição que não é confortável, afasta um pouquinho mais as pernas. Isso. Aí com ponta, se movimenta. Joga o peso em cima do joelho que vai contar. Levanta. Não arremessa a perna, tem que levar. Segura. Baixa e baixa. Não é encostar no chão, ó. Tem uma certa força na hora de segurar. Não é para bater o tornozelo, senão vocês vão machucar a coluna. Então é assim, ó. Aí baixou, jogou o peso do corpo no pé e abaixa. Firmar o cotovelozão assim, ó, bonitão. Não é assim, é assim, ó. Deixa, segura no joelho e aponta o cotovelo para trás. Aponta para trás. Vamos mais 50. Mas ainda tem mais, não é só 150. Vai. Vai, puxou até. Direita. Tira! Se fizer errado, dói a coluna. Começa a doer as costas aqui, né? Começa a doer aqui, ó. Mais 20. Aí a gente completa o ciclo, tá bom? Essa coisa de baixar. Ah, você. Na hora que faz o escorro, ó. Terminou? Faz assim? Não é fazer assim, ó. Isso aqui é jeito de roubar. Uma vez só, mas bem fundo. Parece que é a mesma coisa, não é. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, trinta, trinta e um, trinta e dois, trinta e três, trinta e quatro, trinta e cinco, trinta e seis, trinta e sete, trinta e oito, trinta e nove, quarenta, quarenta e um, quarenta e dois, quarenta e três, quarenta e quatro, quarenta e cinco, quarenta e seis, quarenta e sete, quarenta e oito, quarenta e nove, trinta, trinta e um, trinta e dois, trinta e três, trinta e quatro, trinta e cinco, trinta e seis, trinta e sete, trinta e oito, trinta e nove, quarenta, quarenta e um, quarenta e dois, quarenta e três, quaren
Re. Sa. Che. Agamento. Baixa. Força no dedo do pé. Ó. Et. Re. Sa. De segunda categoria, não tem. Não tem ninguém no Brasil com a mesma potência que eles têm. Um cara de 130 quilos, não tem ninguém. Eles parecem uma parede, parece que você está batendo a cabeça numa parede. Então, porque eles explodem de um jeito, bate assim, você voa para trás, você fala assim, caralho. Melhorou muito. Melhorou bastante. Agora, o movimento do pé fazendo assim, se necessário, tá? Ele tem que ficar mais firme. Fazer esse aqui é um movimento desnecessário. Mas melhorou bastante. Você, na hora de lutar, você vai ficar assim? Você vai ficar assim, ó. Então é assim, ó. Isso! Lucas, fecha um pouco o queixo. De um jeito que você ainda consiga ver o adversário. Não é assim, não é grudar. É fazer força no queixo. Você tem que estar treinando. Relaxou. Fala pra mim que a coxa tá puxando agora, hein? Sabe mais isso?
Quem virar o joelho pra dentro? Levanta o pé. É muito sentado. Sobe um pouco. Isso aí. Quem virar o joelho pra dentro? Levanta o pé. Isso. Tá bom. Aí com o tempo o pé não, o joelho não mexe. Ele fica parado. Agora um pouquinho mais abaixo, né? Pode ficar um pouquinho mais alto. Tá? Isso. Agora você vai fazer isso tudo aí. Aí, ó. Viu você desprestigiando o novato? Mais um pouquinho. Sem pular. Sem pular mais um pouquinho, mais um pouquinho. Aê! Aê! Não tem problema nenhum. Aí senta devagarzinho. E aí tem que falar. Boa. Ixi. Alexandre. Força. Firme. Ixi, não, vai. Primeiro um, depois o outro. Isso. Opa. Vamos. Começa a cabeça. Força! Vamos lá! Olha a base! Olha a base, isso! Vai, fecha! Isso! Vai pra cima agora, fecha o meu! Vai! Pode! Nossa! Vamos, Alexandre! Vamos! Vamos! Chacoalha! O importante aqui nesses primeiros treinos é vocês pegarem esse ímpeto de ir pra frente, né? Então é evitar de, sei lá, sair da frente do adversário, ou então tentar a técnica de queda, essas coisas aqui, porque como quem não está acostumado aqui, cair aqui não é muito confortável, né? Então pode machucar. Então o importante aqui é vocês ganharem essa força, esse ímpeto de empurrar o adversário pra frente. Evita de raspar, técnica de trança perna, essas coisas que vai machucar. Então o importante aqui é bater e tentar empurrar o adversário. Não importa se ganhar e perder. Tá? Agora para você sair, vai baixando. Colocar a mão no chão. Vamos falar rapiou e sai. Para. Coloca as duas mãos, Alexandre. Cai! Empurrado. Isso. Costa. Os dois para frente, os dois sentem para frente. O Lucas tenta flexionar um pouquinho o joelho. Parou. Então vocês sabem, né? Parou porque qualquer parte do corpo que encostar ali já é. Né? Só a ponta do pé, mesmo, a sala do pé. Quem? Força ela no meu peito. Isso, força. Isso, ela te ajuda em tudo. Isso. Você sempre vai inteiramente forçar ela no peito do adversário. Passa,
Trabalhar aqui. Assim, eu sou pequeno. Se eu deixar ele pegar meu óculos, já era. Então eu vou trabalhar com ele aqui. Se eu fizer isso. Vai. Ó, os braços. Melhor pra ele, né? Não tem nem o que fazer. Porque eu sou melhor que você, mas eu posso estar aqui embaixo. Entendeu? Se você colar pra cá, se você ficar em pé pra mim aqui, aqui já era. Aqui eu vou brincar com você. Mesmo você sendo maior, mais forte que eu. Entendeu? Então. O segredo é você sempre não deixar alguém pegar um entendeu? A gente sempre vai lutar, tipo, defendendo, tipo, vou estar com ela aqui. Não, ele vai vir pra pegar meu mocho, porque pra ele é muito mais confortável. Então aqui eu vou tirar ele pra cá, vou tá dominando o quadril da pessoa, né? Você também trabalha nessa esgrima ou... Sei. A gente esgrima, mas aqui a esgrima é muito mais rápida. Que nem você fez, assim, de... Tá travado, vem passando aqui. Você fez isso aqui ou só o corpo onde está o eixo? Tá torto, vem passando. Tipo, de estar aqui, vem por fora, tenta ir para dentro, por fora. Do jeito que você estava vindo alto. Aí eu vou pegar você aqui. Entendeu? Você já pega no intervalo. Porque como a gente estava só para você sentir, né? Ele foi deixando você fazer força. Mas a pessoa começou a tentar esgrimar, você já pega ela com o bracinho aqui de frango. Aqui. A gente tem esgrimas, mas que são tipo mais... A esgrima já tem que entrar. Ela de uma vez. Ela tem um esquema que ela acontece fora. Tipo, você tá aqui e você. Tipo, ele entrou dentro, né? Aí você quer entrar aqui dentro. Ah. Tipo, geralmente você vai bater o ombro aqui. Aí você vai. Mas é muito raro. Você tá tentando passar, você já tem que entrar. Você abriu uma mão aqui, ele tá com o seu rosto, você já tá perdido. Você já tá todo perdido na outra. Então a gente evita de. Tá na postura, pegou, tem que sair dali, porque por isso que é muito rápido. Fez de uma laje, põe esse pulo lá pra trás. Isso, aí ó. Começa a postura.
Isso, tirou uma parte dele. Fecha o cotovelo. Fecha o cotovelo. Vê o que você. A pessoa fica curvada, você fica tá na mão. Você tem que estar para trás, né? Porque você achar o espaço, você está para trás. Respira, respira. Você fez muita força, a posição muito forte. Eu estava tentando puxar e tenta me chacoalhar um pouco. Porque você está fazendo assim, ó. Em pé. Né? A gente não puxa aqui. Né? A gente faz algo que a gente faz de puxar aqui, ó. É fechar o cotovelo aqui, ó. Então aqui eu vou andar aqui, ó. Entendeu? Se eu puxar ele aqui, ó. Eu fico sem sim, força. Eu tentei, né? Eu senti que não ia ainda nesse mexer. Mas você estava muito alto também. Você muito alto. Em pé. Você ficou assim. Dava pra eu te erguer até, porque estava muito força em cima assim e bem em pé. Aí fica leve embaixo também. Por quê? Isso, melhor. Isso, isso, aí, ó. Fecha o cotovelo. Arrasta o pé agora. Agora arrasta. Isso! Fecha o cotovelo. Põe um pé pra frente. Mais um. Põe um pé de cada vez. Põe um pé, senão ele não sai do lugar. Não sai do lugar se você não for. Põe um pé. Isso. Outro agora. Esquerda. Mais um. Isso. Mais um. Vai fazendo assim. Pula, faz o corpo pra frente. Fecha o cotovelo. Olha o cotovelo aberto. Fecha o cotovelo. Pra levar ele pra frente, você vai mexer o cotovelo. Chacoalha. Isso. Estou bem. Vai lá, meu Deus. Você me puxou de volta. É. Então, tipo, tudo que você ganhou, eu perdi. Você perdeu de novo. É. Tipo, aqui imagina, cada um tem 50% do território. Então, esse aqui começou a levar, aí já está com mais percentual. Então, o sumô a gente só puxa quando é para aplicar o golpe. É, então é igual aquele da Shinag, que ele puxa para a pessoa passar. Mas você está aqui, puxar você está devolvendo o que você já ganhou. Entendeu? Então, vale a pena continuar. Me chacoalha, que eu falei chacoalha. Pra... Às vezes está numa posição, você chacoalha a pessoa já não dá tempo de consertar, sabe? Ela tenta ir corrigindo, mas ao mesmo tempo você vai chacoalhando. Você está. Nossa, dá para sentir que está muito forte aqui, está muito forte. Mas está faltando o caminhar. Né? Depois você começa a gastar menos, que aí você consegue preservar, né? É, preservar também. Vai, Fê. Fazendo força porque aqui é mais fácil, então por isso que vocês giram toda hora. É o lado que a cabeça está do lado de fora. Faz força pro lado contrário. Lado confortável, esse aqui, ó. Lado confortável.
por baixo. É o lado contrário da cabeça. É o lado que você força e o adversário se sente muito. O lado que é confortável para você é confortável para mim. Aqui! O lado contrário, o lado contrário. Só que o lado contrário da cintura. Aqui! Agora, agora, isso, agora, lado esquerdo, faz força para o lado esquerdo, isso, tá vendo? Você entendeu agora? Ele não tem como te jogar se você invadir para o lado com o pescoço dele para o contrário, porque se ele abrir para te jogar, ele vai ter que abrir e expor demais, aí... E se eu vier para cá, ele pode girar? Ele pode girar fácil, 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 só que você fez força contrária, agora ele começa a sentir força pro lado da cabeça dele, aí ele tem que abrir, ele tem que abrir muito, aí quando ele abrir, ele já... Saindo, saindo. Saindo, você tá esperando. Esquece uma marcha, tá? Então você vai bater a testa aqui no meu peito e a mão quase na axila. Isso aqui. Tudo bem. E aí vai e empurra até a cara. Passando aqui, ó. Passando aqui, ó. E a testa aqui. Bate, ó. Beleza. Seis? Seis? Ah, seis, tá bom? Sei, você. Oh, por que vocês olham pra mim? Você que tá sei, dando, sei. Você que eu sei aceitar. Para de dar uma criança assim. Quer voltar? Sim! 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 Volta pra ser mais alto, tá? Volta pra ser uma washi. Sim! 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 Cabeça. Isso. Senão você fica só no braço aqui. Vai também, mas é certo você gastar os três juntos, tá? As mãos e a cabeça. Sim! Última. Para, gasta tudo agora, hein? Yoshua!
8, 7, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, se eu abaixar, agora tem. Agora eu... Tem que abaixar mais que ele. Por isso que a gente não tá abaixando. É verdade. Muito mais pesado. É verdade. Quanto você tá fazendo? 135. Abaixar não pesa muito mais, né? É tipo, você abaixa o seu centro de gravidade, né? Então fica ainda mais pesado pro adversário. Você tá aqui e já tá... Fica fácil. Bem fácil. Curtiram? Curtiram? Bom, o Hernando já conhecia. Já conhecia. Da hora. Lembrou um pouquinho das pernas, mas apesar de você trabalha... Ah, nessa vida eu peguei uma... Eu observei coisas diferentes que eu não tinha observado antes. O que, que você observou? Ah, essa questão de não ficar abrindo aqui assim, ficar fechado, ou o lado certo vai empurrar, porque esse negócio de não ficar girando assim... É, assim, você até pode girar, mas é aquilo que a gente fala, no treino, tipo, sei lá, você tomou a trombada, veio pra cá, girou adversário. É, mas você não tá treinando, sabe? Você tem que... bater e ir pra frente, aquela coisa de ir pra frente e finalizar o adversário. Só ficar só treinando de girar no final. Sim. É que eu vou meio que tipo assim, é uma coisa que era natural girar, agora sim. Não, agora sim. É mais consciente. Pra que eu vou girar pra cá? Melhor girar lá pra cá. Sim. Você vai sentindo mais onde tá a força. Faz mais pensado, sabe? Do que simplesmente agir por agir. É aquilo que o Cicei, a Fernanda também tava comentando, de abrir e fechar o braço. Né? Então você tá. O adversário esgrimou por dentro aqui e você esmaga. Você quer fechar. Você tá por dentro e você abre. Sim. Aí você vai avançando com a pessoa nesse sentido. Aí você viu aquela hora que foi esgrimar abrindo por cima aqui devagar. Se o cara te pega no meio do caminho, você já fazer a meia lua do Oshinai. Se você faz muito aberto, você tem que ter um super braço, né? É. Você até pode puxar de repente o cara com uma diferença de peso muito grande. Mas tudo você tem que fazer curtinho, apoiando aqui na barriga. É o giro do corpo, não o braço. É, então, e apoiado aqui, né? Você tem mais... É, aqui em cima o que você vai usar a cabeça, se for pra pensar aí a perna. Ah, essa ideia da cabeça também que você falou de puxar. É, porque, por exemplo, eu tô lutando com você aqui e minha cabeça tá pra cá. Se você me der um tapa aqui no ombro aqui, tipo, como eu tô fazendo a força pra frente, eu vou passar. Já tá vindo pra cá. Então, ou você traviza, põe a cabeça aqui, e aí eu vou andar pro lado que tá sua cabeça. É, acho que a próxima. Tá vendo? Não sei o que vocês acharam.
Eu achei da hora. Achei bem interessante, cara. Eu não esperava que fosse tão interessante assim. É difícil também. Não é que a gente vê, a gente pensa que, tipo, os dois estão lá se degladiando. Não, pode falar assim, papas da língua, né? Que a gente fala. Tipo, você vê lá, dois gordão, quem for mais forte empurra, né? Mas você vê o tanto de detalhe que tem, o tanto de técnica. Às vezes você vê os caras parados, você pensa, ah, os caras estão agarrados ali, mas não, é muita força de um lado e do outro. Estão desgastando ali, estão muito desgaste ali. Por isso que acaba a luta, por mais que a luta seja curta em termos de tempo, os caras saem tudo morrendo, né? Sai todo mundo morrendo. É, a primeira fora a colisão, né? Sim. Pra quem acha que tipo, o sumô não funciona, fica na frente de um cara do sumô e espera ele colidir com você pra ver se não vai pular. Vocês viram a luta da Fernanda com o Sensei ali, batendo, né? Hoje não deu pra lutar com o Yuri também, nem com o pessoal, mas a batida é sempre forte desse jeito aí que eles fizeram. Né? É, não, eles já batem e já encaixam, entendeu? Já bate e já encaixa. É uma entrada boa. Tá. Porque é que no começo você começa a tomar trombada, Você esquece da vida, assim, sabe? Você fica meio desnorteado quando a batida é muito forte e aí alguém mais avançado já te coloca pra fora. Depois você começa a conseguir segurar um pouco mais, aí você já não se abala tanto quando você toma um impacto muito forte. Sim, mas a gente tá falando aqui da luta aqui, mas imagina numa situação real você dá aquele bum, aquela sim, entrada num cara sim, que não tá esperando. É que a gente comentou de possibilidade pro Burhurt lá também, né? Aquela outra vez, do que eles, de repente, já com aquela armadura pesadona lá, assim, já dá um avanço desse jeito ali, de repente já... É, e o cara não tá esperando, dependendo do cara, o cara fala, mano. Não, é muito forte. Então é isso aí, galera. Valeu aí. Quem gostou do vídeo, deixa o curtir aí, deixa comentários. Se quiser vir fazer uma visita aqui pra treinar, né? Opa, por favor, aqui a gente treina todos os domingos, né? Os treinos são gratuitos. A gente começa o treino das 9, vai até meio dia e meio, uma hora. E aberto a todos, né? Então homens, mulheres, crianças a partir dos 7 anos, ou quando tiver já interesse de lutar, né? Tiver atenção, que às vezes a criança é muito pequenininha, ela vai querer ficar só correndo aqui dentro, né? Mas aberto para todos, né? Todos os pesos também, e os treinos são gratuitos. Só de domingo, né? Só de domingo, e aí comentar com relação ao vestimento, né? Então para os homens, ou essa bermuda térmica que é colada ao corpo, né? Ou sunga também, igual eles estão aqui, e para as mulheres um macaquinho, né? Ou uma bermuda, ou uma camiseta que seja colada ao corpo. E uma loja que a gente empresta para todo mundo também. Não precisa marcar o horário, só vir aqui. Só chegar. Quiser mandar uma mensagem no Instagram, ou no Facebook, Sumo Aikokai, que chama aqui. Sumo São Paulo. É isso aí, muito obrigado aí. Valeu. E até a próxima. Valeu.